finish na pripinto ziando. Não vai superar o sente por energia. Você não é forte pra me derrotar, não adianta lutar. Eu fico muito mais forte se eu me libertar. Mas quem te viu no clube do som, ninguém consegue aguentar. Porque eu sou energia que existe, eu posso usar. Manipular energia pura. A radiação te deixa no chão. Meu calor não te deixa na mão. Foge então, estou em ação. Talvez eu cause uma explosão. Nenhum humano é capaz de aguentar tanto calor assim. Então fica quente aí, mano. Você pode até começar a agachar, rezar. Isso aqui é energia. Pra lutar, a força é pura. Eu já tô te queimando. Cuidado que talvez você saia morto. O universo vai temer.